Vacilante. Satyavati resolveu então narrar o episódio que lhe acontecera há muito tempo, antes mesmo do casamento com Shantanu. Ela disse: anos atrás, conheci um sábio chamado Parashura e dele tive um filho que se chamou Vyasa. Bhishma, que em lugar de se sentir ofendido, sentiu-se satisfeito e disse que procurasse esse filho, pois ele poderia vir a ser o pai do príncipe herdeiro do trono de Hastinapura, ao lado das princesas viúvas de Vititravirya. Assim, mediante a aprovação de Bhishma, Satyavati concentrou-se profundamente para chamar junto a ela o seu filho. E como se fosse um tempo em que as pessoas desenvolviam grandes poderes místicos, eis que ele veio ter com ela. Qual não era a surpresa de todos do palácio com a entrada daquele homem, que era na verdade um ermitão? Seus cabelos eram demasiadamente longos e desengrenhados. Vestia-se com poucas peles. A sua cor era bem escura. Seu aspecto de modo geral era bem descuidado. Após ouvir atentamente o relato dos problemas que eram enfrentados ali, ele foi muito compreensivo. Ele disse: mãe, jamais pouparia esforços para satisfazê-la, e é com prazer que me sujeitaria a semelhante posição ao lado das princesas. Contudo, não será desagradável que convivam, ainda que somente por uma noite, com alguém cujo aspecto é tão repulsivo? Satyavati incumbiu-se em convencer as jovens. Ambika, como se não tivesse outra alternativa, decidiu-se por primeiro se submeter. Ambika, ao cair da noite, preparou-se em seus aposentos para receber as núpcias do filho de Satyavati. Mas foi tão grande a repulsa diante daquele aspecto do homem que a noite toda se converteu numa grande austeridade. Então ela ficou com os olhos fechados até o nascer do dia. Ao falar com sua mãe de manhã, Vyasa mostrou-se apenas parcialmente satisfeito. Ele disse assim: uma criança muito poderosa nascerá desse intercurso. Mas Ambika, por ter se mantido a noite toda com os olhos fechados, a criança nascerá cega. Satyavati ficou entre desapontada com a criança que viria e zangada com Ambika, mas se resignou. Havia ainda Ambalika. Da mesma forma, Ambalika, a irmã de Ambika, aguardou a noite seguinte para se encontrar com Vyasa. Ao se deparar com o sábio, tomou-se por verdadeiro horror sob o aspecto hediondo, e entre calafrios e tremores de repulsa, empalideceu-se por completo, mas manteve seus olhos abertos. Pela manhã, com Satyavati, o relato de Vyasa foi o seguinte: nascerá uma criança muito doce e serena, porém sua pele será impressionantemente muito branca. Mesmo contrariada, ainda assim a matriarca sentiu algum pesar. Aí ela pegou e disse: só posso te pedir que voltes, meu filho, para novamente se encontrar com as princesas após o nascimento das crianças. Vyasa, que tinha muito afeto pela sua mãe, disse: eu voltarei no tempo certo, minha mãe. Dos ventres fecundados das princesas nasceram dois meninos, Dhritarashtra e Pandu. O próprio Vyasa deu esses nomes após o nascimento das crianças. E exatamente de acordo com a predição do pai, o primeiro nasceu cego e o segundo nasceu pálido. Satyavati, no ano seguinte, sabendo que era o momento de seu filho voltar para novamente se encontrar com as princesas, chamou Ambika e avisou que ficasse de prontidão. De fato, em pouco tempo,
Vyasa voltou. Assustada com a ideia de ter que passar mais uma noite com aquele ermitão, Ambika arquitetou um plano: enviar em seu lugar uma serva, com as mesmas características que ela tinha. E com o ambiente em penumbra, provavelmente ele não iria desconfiar. Foi então que ela fez. Naquela noite, Vyasa se encontrou com aquela moça, uma linda jovem, e tratou ela com muita gentileza. Pela manhã, quando foi perguntado por Satyavati como foi a noite passada, ele disse que a união daquela noite nasceria um homem muito sábio e bondoso, a própria encarnação do Deus do Dharma. Não obstante a felicidade notória de Satyavati, o sábio acrescentou: mas tem que saber, contudo, a mãe do menino não será Ambika, pois ela me enviou uma de suas servas no seu lugar. E antes que você me peça, saiba que não tornarei a executar semelhante serviço, pois não é adequado para alguém como eu que renuncie ao mundo que venha a ficar me encontrando com mulheres. Apenas me esforcei a atender o seu pedido por você ser minha mãe, mas eu não tornarei a fazê-lo. E dizendo isso, foi para o alto dos Himalaias, onde deu sequência à sua vida de austeridades.